Olá, olá, meus amores de leão, meu povo de axé, energias atemporais, é, para vocês aí de leão. Quais energias, gente, de quem? Nossa Rainha Maria Padilha e o nosso príncipe, seu Zé, gente, pessoal que é adepto dele aqui, seu Zé Malandro. Vamos lá? Gente, é uma energia temporal de orientações, de alertas, de avisos, né? Então eu quero que vocês prestem muita atenção nessa tiragem aqui. Laroi Exu, salve seu Zé, salve Dona Padilha. Lembrando que, gente, você quer participar do sorteio de consultas e trabalhos espirituais? Então aproveita, se inscreve agora para você não perder a oportunidade, tá? Que nós vamos estar realizando quando atingirmos 300 mil inscritos. Vamos lá então? Meu povo de leão, como é que tá essa energia de vocês? Vamos lá. Olha só, galerinha de leão, o que que pode estar acontecendo aqui? Eu vejo vocês aí esperando uma resposta, né? Um desenrolar de algo. Esse desenrolar, ele irá acontecer. Pode ser que você esteja esperando uma resposta de trabalho, né? Ou a conclusão de algo, a conclusão de um processo, a conclusão de uma decisão. E me parece que isso está aí, né? Num futuro muito imediato, a solução dessas questões, né, chegando aí, negócios a serem fechados, né, que fala de uma mudança drástica nessa situação, porque é como se você estivesse esperando isso há algum tempo e isso estivesse te afligindo. E agora chega uma resposta para mudar toda a história, tá? Então, para você que está aguardando aí alguma resposta relacionada a alguma determinada situação, determinado problema, chega agora essas respostas aí para vocês. Aqui, a parte amorosa, ela tá me dando muita ansiedade. Alguns de vocês estão vivenciando um relacionamento de berlinda, ou seja, relacionamentos inseguros, e isso realmente está fazendo muito mal para você. Por que que está acontecendo? Você vive esse relacionamento inseguro, automaticamente isso reflete, né, no seu dia a dia. Aí você não consegue dormir direito, você não consegue comer direito. Por quê? Porque você está preocupada, né, com a situação, né, a situação que você está vivendo atualmente, amorosamente falando, correto? Então vamos lá. Aqui tem uma outra, deixa eu silenciar aqui, gente. Aqui tem uma outra energia, né, de que você pode descobrir de alguma forma, ou em sonhos, ou alguém chegar e falar para você, contar para você sobre uma magia, tá? Uma energia de magia pairando no ar. OK? Então tem essa energia de magia aqui que é como se ela tivesse sendo manifestada aí no teu relacionamento, né? E você já começar a sentir o peso dessa energia enviada. Por exemplo, você mora com alguém e essa pessoa começa a se comportar de uma maneira estranha. Maneira esta que essa pessoa não costumava se comportar. Claro, eixo. A parte do dinheiro favoreceu. Parece que é o horóscopo que veio mais com energia intensa de prosperidade, tá? É o signo que veio com mais intensidade na prosperidade. Aqui uma energia de prosperidade chegando, né, de uma forma muito intensa, você se alegrando, comemorando. Então, assim, tem dinheiro chegando, né? Pode ser de algumas fontes que você nem imaginava, pode ser com algum tipo de venda, pode ser com algum tipo de negociação. E aqui a parte financeira tem grandes melhorias aí, né, nos próximos dias. Isso trazendo para vocês mais um equilíbrio para quem estava meio que desequilibrado aí na parte financeira. Uma outra coisa que me veio aqui também é você manter um relacionamento ou querer manter o relacionamento com alguém de péssima índole.
assim, gente, vocês têm o livre-arbítrio de escolher com quem quer, com quem vocês queiram ficar. Porém, tem as más escolhas. A pessoa está dando sinais que ela não é de confiança e você insiste nesse relacionamento. Esse relacionamento, ele pode trazer para você dissabores, pode trazer dor de cabeça de verdade. E isso não é para muito longe, não, tá? Isso é para perto. Aroeixo. Aqui vem uma outra energia, assim, ó. Aqui fala, né, de uma situação relacionada a uma pessoa amada, uma pessoa querida que nesse momento não está participando do seu dia a dia, mas que você queria muito que essa pessoa voltasse, você nunca perdeu a esperança dessa pessoa voltar. Essa pessoa agora, ela pode realmente estar se aproximando de você devagar. Devagar. Eu vou estar te dando uma orientação. Não fica atrás da pessoa, não. Eu estou falando isso para você, mas isso é para que você aguarde a manifestação dessa pessoa. Não é para você tomar atitude e ir lá e mandar uma mensagem, não. Tá bom? Uma outra situação aqui, né? E confirma que você tem que ter muita sabedoria, né, sobre uma notícia. Essa notícia você irá receber, que pode ser até uma notícia de gravidez, tá? Ou, né, alguma situação na família, mas aqui está falando dessa energia que pode ser uma situação de gravidez, ok? Aqui, uma outra energia fala que parece que você está com a trava nos olhos e não consegue enxergar uma oportunidade diante do seu nariz. Gente, pelo que eu vejo aqui, me parece que você vai aparecer uma oportunidade, mas que você não consegue enxergar. Ou então, simplesmente, você fala que não quer, que renega, mas você não sabe, ainda não sabe, é que é a espiritualidade que está te dando essa oportunidade. Porque, a princípio, você pode não ver com os bons olhos, né? Mas essa oportunidade é uma oportunidade boa, sim. Essa oportunidade pode vir de onde, Zuri? Pode vir do setor, na parte de trabalho, tá? Aqui, como eu falei de... Lembra que eu falei para vocês que tinha uma energia de demanda que vocês iriam saber, que você poderia perceber o comportamento da pessoa? Então, se você não correr atrás do prejuízo, isso aqui vai dar em término. Qualquer coisa você marca sua consulta comigo. Mas é fato que isso aqui vai acabar em término por interferência de uma pessoa que está usando a espiritualidade, tá? Para separar vocês. E essa pessoa consegue, se você não tomar aí a dianteira da situação, tá? Uma outra energia aqui. Deixa eu só tirar mais uma energia aqui. Aqui fala, né, que, digamos que, daqui uns 10 dias, contando a data que você vai ver, né? A data que o vídeo foi pro ar, não. Você viu hoje, conta 10 dias aí. Me parece que você vai ser surpreendido por uma justiça divina, tá? A Dona Padilha tá mostrando, né, que ao passar dos dias aí, você vai se deparar com uma situação onde você vai ter a consciência de que é uma justiça divina. Gratidão, minha velha. Salve, seu Zé. Salve, malandragem. Olha só. Aqui tá falando de responsabilidades. O seu Zé tá falando de responsabilidades. Olha só. Porque, assim, é como se eu visse pessoas, né, saindo para se divertir, né? Ah, você merece, mas sem responsabilidade. De repente, gastando o que se tem, né, de uma necessidade ou de um compromisso. Então, esse cuidado vocês têm que tomar, que você acabou de mostrar isso. Se você tem um compromisso com alguém, honra seu compromisso. Mas aí, Zuri, mas eu tenho que sair para me divertir. Ok, tá, mas você tem um determinado valor
guardado para acertar com alguém e você sai e gasta esse dinheiro. Tipo isso, aqui está falando para você ter esse cuidado, tá? Por quê? Porque aqui me dá como se fosse depois uma cobrança em cima de você. Então você tem que ter mais responsabilidade com as suas coisas, mais compromisso. Isso não quer dizer que você não tem que sair e se divertir, mas com tudo organizado, né? Com tudo pago, digamos assim, para ser mais direta, não ficar muito mimimi. Uma outra coisa aqui que me deu também é uma oportunidade boa de você ganhar dinheiro, que pode ser através de vendas, pode ser através... É uma negociação, né? Se você trabalha com vendas, um ótimo negócio sendo fechado, ou se você está querendo vender uma casa, um terreno, aqui também fala dessa situação, né? De você conseguindo executar, né? essa situação, no caso essa venda. Aqui vem uma outra energia, né? Onde você vai ter uma situação que você vai gostar do que você vai ver. E isso vai te animar, vai te empolgar. Eu estou vendo você muito otimista com algo. Entendeu? E realmente, se algo acontece e você, né, vai ficar numa situação, né, mais de alegria, sabe? E isso é legal. É como se aparecesse uma oportunidade e você olhasse e esperasse de forma ansiosa, tendo a certeza de uma colheita. Vamos lá. Salve, seu Zé. Salve, malandragem. Tem relacionamento aqui onde só uma pessoa sente, só uma pessoa tem sentimentos. Me parece que você vai ter que dar uma mudada aí nesse seu comportamento, onde você está priorizando uma pessoa que não está nem para você. E essa pessoa, ela já deu indícios que você se preocupa mais com ela do que ela com você. E isso é na parte amorosa. Pode ser um casamento desrespeitoso, um casamento tóxico. Tá? E aqui fala que vão mudar algumas situações aí para que você enxergue o que você está fazendo, né? Não está legal deixando de se amar, de se priorizar para priorizar uma pessoa que não está nem para você, em termos de preocupação. Ninguém ama para dois, tá, gente? Uma outra coisa aqui, aqui fala de divórcio, tá? Quem está com situação aí de divórcio, para sair, esse divórcio sai. Okay. Ou alguém, ou um casal aí, um dos dois, entrando com a petição de divórcio. E esse divórcio realmente acontece, tá? Aqui fala pra você não perder a sua fé nunca, nunca. Uma situação que parecia ruim, é o que eu falei lá no início do jogo de Padilha, poderia parecer ruim aos olhos humanos, mas tem que acontecer, né? É como se fosse pra mudar toda uma situação, é como se fosse pra fechar um ciclo e se iniciar outro. Aqui pede cuidado com novas amizades que você fará. Você fez novas amizades? Beleza, é bom fazer amizade. Mas não enfia essas pessoas dentro da tua casa, não. Sem saber exatamente quem são essas pessoas, tá? Porque aqui me fala que tem pessoas agora se aproximando de você, né? Não é com a finalidade bacana. Ou, de repente, até não seja dessa forma. A pessoa se aproxima simplesmente, mas numa primeira oportunidade, essa pessoa te golpeia. Por quê? Porque você acaba confiando demais nas pessoas que você acaba de conhecer. E você acaba depositando um crédito. E aí você pode se decepcionar porque você mal conhece a pessoa. Aí você acaba criando um vínculo de intimidade que, na realidade, não deveria existir por agora. Tá? Porque essa pessoa, né, você ainda não a descobriu. A pessoa que você está conhecendo agora, entendeu? Vamos de recadinho da espiritualidade. O oráculo das intenções trouxe o seguinte para vocês, a contemplação. Quando nenhuma ação é permitida no momento, o exercício da contemplação nos ensina a olhar os fatos por outras perspectivas, olhar simplesmente a natureza da experiência sem qualquer tentativa de mudá-la. Aprenda a ressignificar o que não pode ser mudado. Tem coisas que humanamente a gente não pode mudar, tem coisas que a gente só deve observar. Então não adianta você a ferro e fogo querer mudar uma pessoa ou uma situação, sem
nesse momento não é possível que você mude a situação através da sua atitude, do seu comportamento, então apenas aguarde. Aguarde, porque essa mudança, ela vem, né? Porque é assim que tem que ser. É igual uma pessoa, né? Tem pessoas que têm poder de mudar o comportamento de outra pessoa, mas tem pessoas que só mudam se realmente se esforçarem, se a própria pessoa se esforçar. Então não adianta você querer fazer por alguém que não quer mudar. Vocês entenderam? Então tá bom. Meus amores, meu povo de axé, um beijinho pra vocês aí de leão, tá? Muita paz, muita luz pra vocês.